vende a fórmula para inibir o odor. Vamos ver se ela realmente funciona. Iniciar exotização. Iniciar experimento. Declaro marido e mulher. Pode beijar a noiva. Ai, mamãe. Vamos aos resultados! Olha, ah, vestimento! Está cheirosa! E a cobaia? Está cheiroso? E sem bactérias? Funcionou! Olá, galo fritenses! O Rexona convida o galo frito para um bate-papo sobre situações engraçadas de mau cheiro e como evitá-las. Para participar, conte sua história engraçada e de mau cheiro no Facebook do Galo Frito. 8 pessoas serão selecionadas para contar suas histórias pra gente no Hangout. Mas todos vão poder assistir esse bate-papo ao vivo no dia 4 de dezembro, às 8 da noite.